Amazonas. E segundo o professor da Universidade Federal do Amazonas, meu amigo Silvio Mário Puga, a criação da província do Amazonas tem ligação direta com as pressões para a abertura do rio Amazonas à navegação internacional, no momento em que o governo imperial se encontrava pressionado pelo governo dos Estados Unidos com vistas à abertura da navegação do rio Amazonas. E aí, novamente, voltamos a falar das águas, senhor presidente, porque não é possível falar sobre a Amazônia, senador Giovanni Borges, Vossa Excelência, que vem também da Amazônia, do querido estado do Amapá. Amazônia é quase que um sinônimo, a palavra sim, é um sinônimo e representa exatamente a água. Agora, a nossa importância está diretamente ligada com a quantidade e com a enorme reserva de água que detemos em nossa região. E aqui só lembrando que recentemente foi publicado um estudo, a prévia de um estudo que deverá ser publicado proximamente, dando conta que por baixo do rio Amazonas corre no subterrâneo um outro rio paralelo, senhor presidente. O que significa dizer, senhores senadores, companheiros e companheiras, que a Amazônia é, sem dúvida nenhuma, importante não para o presente do Brasil, mas importante para o presente e para o futuro do Brasil e do planeta como um todo. No plano interno, um dos vetores para a criação da província deve ser apontado na extensão da gravidade dos conflitos desenvolvidos na província do Grão-Pará, entre 1835 e 1849, com a deflagração da cabanagem, a maior revolta popular ocorrida durante a regência, que manteve a província separada do governo central. A revolta espalhou-se pelo Grão-Pará, expandindo-se na comarca do Alto Amazonas em 1836, liderada por Apolinário Maparajuba, e veio atingir as populações do Madeira, do Solimões e do Negro, que caíram sob controle dos cabanos. A reação imperial foi enérgica. Segundo Arthur César Ferreira Reis, os cabanos batidos no Pará sem mais organização e chefes de prestígio, desmoralizados na comarca, nem por isso depuseram as armas. Ao alastrar-se por toda a província do Grão-Pará, que englobava a comarca do Alto Amazonas, ficava explícita a dificuldade de pronta defesa militar, principalmente numa área cujo centro da decisão estava a aproximadamente 1.500 quilômetros quadrados de distância. Aí eu me refiro à distância entre o estado do Pará, a cidade de Belém, até o estado do Amazonas. E esse fato perdurou até o ano de 1800.